Olá, sejam muito bem-vindos, sejam muito bem-vindas aqui ao canal da Diálogos do Sul. Hoje nós vamos falar sobre o país de Violeta Parra, sobre o país de Victor Rara, Salvador Agende, Ana Tijux. Vamos falar sobre o Chile, Tititi Lelele. Le. Pois é, minha gente, vamos falar sobre o Chile, vamos falar sobre Covid-19 neste país, que tem aí um dos quadros mais preocupantes da Covid-19. Tem um dos maiores índices é, da doença em todo o continente. Aliás, é um dos maiores índices em todo o mundo. É, eu vou mostrar para vocês agora os números. Eu vou mostrar para vocês os números da, da epidemia, da pandemia no Chile. Olha só. Aqui. Bem, esses esses aqui são os números é, da pandemia. Esses são os números, né? 12 milhões, gente, quase 13 milhões de pessoas. É, essa aqui já é a segunda pior pandemia de todo o mundo, da história. Da humanidade, pelo menos da, da parte que a gente conhece, né? Então, a gente tem 12 milhões 977. Mil, 13 milhões praticamente de pessoas confirmadas. Isso sem contar a subnotificação, né? Isso sem contar é, que muitos países, a exemplo do Brasil, tem números muito subestimados, muito abaixo do que está sendo divulgado. O Brasil tá quase aí batendo 2 milhões de casos, com 1 milhão 864 mil casos confirmados. É, bom, não preciso nem comentar, que eu já cansei de comentar aqui a situação do Brasil, né? 72 milhões, 72 mil e 100 mortos. É isso. No Brasil. 72 mil mortes no Brasil já. E aí, aqui no nosso ranking da tragédia, no ranking da desgraça, após o Brasil, nós temos o Peru. Nós tivemos um programa na sexta-feira, no dia 10, com Soledad Requena. Se você está vendo este programa é, sem ser ao vivo, você vai ver aqui em cima aparecendo, aqui em cima, aparecendo o card do programa da, do Chile, do Perdão, do Peru. Com a soledad requena, o Peru, que é um caso super preocupante, no segundo lugar no ranking. E em terceiro, logo atrás, assim, coladinho no. Né, fica estranho, né? Mas coladinho aí no país, Peru, está <laughs> o Chile com 317.657 casos e 7 mil mortos. Para efeitos comparativos, assim, são. é uma comparação, não tem. É, Fins científicos e eu me reservo aqui, né, na liberdade de fazer essa comparação, ainda que guardadas devidas proporções. Coisa que a gente vai poder conversar com o Farinelli, já que ele, inclusive, é brasileiro e está a par aí da situação também no Brasil. Mas vejam só, na comparação com o Brasil, o Chile tem uma população de 18 milhões de pessoas. Tem 317 mil infectados e 7 mil mortos. Eu pensei numa região do Brasil que pudesse ser comparada à população chilena. O norte do Brasil, a região norte lá em cima, tem 16 milhões de pessoas que vivem na região norte. E, e aí os números são mais ou menos parecidos. Ó. O Chile tem 317 mil e na região norte tem 320 mil, quase 321 mil. Tem ali uma pequena diferença. E 9.600 casos. É, de mortos, perdão, aqui, não, 10 mil casos de mortes no norte do Brasil. Então, vocês percebem que existe aí uma semelhança. E no norte do país, no norte brasileiro, foi onde a gente viu, tem visto, né, a maior tragédia social é no norte do Brasil. E, e a gente vai conversar com, com o Farinelli se essa tragédia se é, se é comparável, né, no Chile. Inclusive, é, o país que, com maior quantidade de casos confirmados por milhão de habitantes é o Chile. Então, assim, a situação lá é realmente preocupante. Vamos dar aqui um, um saludo. Luiz Longo me mandou um boa tarde. A Lúcia Mari, vamos de Chile hoje, um país lindo que foi destruído pelos liberais. Pois é. Boa tarde para você que recebeu seu e-book lindão da Diálogos hoje. Ai, que legal! A dialoguete raiz, parabéns, família, que bacana. Bom, Farinelli já chegou. Olá, Victor, como estás? Boa tarde aí, boa tarde, Vanessa, boa tarde a todos aí, é, espectadores aí do Diálogos do Sul. É bem interessante essa comparação que você fez com a região norte, não tinha ideia, mas os números são realmente são esses mesmos. A... Não só em população, que é parecido, né? 16 milhões, 18 milhões. O número de infectados, Bom, você já falou os números. E talvez até na questão de concentração, porque eu imagino que os casos devem estar concentrados em Manaus, que a gente sabe, imagino que em Belém também deve estar, mas a gente sabe que Manaus é um pouco mais. É, tá, tá tendo um pouco mais de drama a respeito disso. E no Chile, Isso. a gente tem Santiago, que é responsável por 90%, quase 80 e poucos por cento dos casos, né, só em Santiago a gente tem 240 mil casos, né, e uma 7, 8 mil, entre 7 e 8 mil mortes, porque o número de mortes aqui, ele ele é um tema bem controverso, o, o, o Ministério da Saúde reconhece pouco mais de 7 mil, só que informa a, a informação que eles passam para o é de mais de 10 mil. O, pró, o ah. mesmo ministério que mostra 7 mil casos é, para a imprensa local, para a OMS, informa outro número. Porque eles... Que loucura. É porque no, no, no balanço que eles mandam para a OMS, eles incluem os pro, mortos prováveis que estão registrados ah. oficialmente como é, síndrome respiratória não identificada. Né? É, que são tá, os casos tá, pra de pra pessoas gente... que morreram por... é, só, só terminar. São pessoas que morreram Sim. por problemas respiratórios, mas não fizeram o teste. Basicamente é isso. Saquei. Só para gente e assim organizando, me diz uma coisa. Você agora tá em Valparaíso ou está em Santiago? Estou em Valparaíso. Não tenho como sair de Valparaíso. A Valparaíso é uma das cidades que está em quarentena, embora a situação seja menos dramática aqui em Santiago. Valparaíso também é uma cidade de 300 mil habitantes, tem muitos casos. A gente tem aqui. É... Em Valparaíso, a gente tem mais de 15 mil casos para uma cidade de 300 mil habitantes. Então, Uau. também é considerado preocupante. As, essas cidades como Valparaíso estão em quarentena, ninguém pode entrar na cidade, ninguém pode sair da cidade. Então, quando e eu. Pouquinho trabalho, a dinâmica aí. É, então, quando eu trabalhava em condições normais, Valparaíso é uma cidade que está a duas horas de Santiago, então era fácil ir, embora, óbvio, a maioria das notícias acontecem em Santiago, era fácil ir para Santiago todos os dias e voltar no mesmo dia, inclusive. É, agora ninguém pode sair, Santiago, quase toda a região metropolitana está em quarentena, né, da cidade, só algum, algumas periferias bem ali no pé da cordilheira e que conseguiram registrar não sei quase zero casos se mantém, e, e mesmo assim essas comunas Santiago é uma cidade dividida em comunas essas comunas tentam se isolar do resto de Santiago também é, mas ninguém pode sair de qualquer forma e é, são essa região central do Chile Santiago obviamente concentra uma maior, grande maioria de casos mas se você englobar a região central do Chile eu acho que a gente tem mais de 95% dos casos. No norte e no sul, está bem. Já teve no sul do Chile um, um, um certo, uma certa alta com relação à região onde está os povos mapuches, né? a Araucania. Uhum. Foi um dos primeiros focos, porque era uma. Não focos em número de casos, sempre foi menor em número de casos, mas em número de mortes chegou a ser o número um do Chile em algum momento, porque. É um cidades que, cujos hospitais não tinham nenhum respirador às vezes então tinha muito pouco não dava para demanda e as pessoas morriam porque não tinham acesso a, a, a respiração artificial né? é, Depois o sul começou a controlar um pouco isso e agora o, o, o grande drama mesmo está em Santiago que também é o lugar onde ainda você ainda tem alguns hospitais de campanha, Outras cidades que eu saiba não, não tiveram essa estrutura ainda. Valparaíso, por exemplo, é uma cidade que tem muitos casos. Atualmente, a gente tem, um, na região de Valparaíso inteira, na né, região metropolitana, cerca de 2 mil casos ativos ainda, mais ou menos, mas não tem um hospital de campanha. Tudo isso é tratado nos dois hospitais que tem na cidade e, teoricamente, está dando conta. Né? Uhum. Não porque eu não vivo esse drama pessoalmente, mas não... Não temos como, por exemplo, em Santiago, onde você tem é, algumas regiões onde as pessoas já começam a fazer é, movimentos dentro das cidades, porque ou não tem atendimento médico, ou não chegam recursos para as pessoas poderem passar a quarentena. Isso em Valparaíso ainda não aconteceu. Em Santiago, isso já é uma realidade em grande parte das, dos bairros da periferia, nas né? comunas da periferia de Santiago. Tem muitos. Aquilo que a gente via no ano passado com a revolta social, hoje a gente vê um pouco, mas não no centro da cidade, e sim nessas regiões onde as pessoas dizem que não chegam os recursos e não há atendimento médico adequado para as pessoas que estão doentes. Uau! É, dá para comparar um pouquinho sim com o norte do, do, do país, principalmente nessa, nesse abandono aí dos povos indígenas. Né? Deixa eu te pedir primeiro um favor: se você conseguir erguer um pouco a câmera, o computador, onde você está, só para quando ficar seu nome aqui não cortar seu rosto. Deixa eu ver. Erguer ou abaixar? Assim. Aí, isso. E se eu te perguntar um negócio. É, o Chile é um exemplo. Aí. Aí, boa. Perfeito. O Chile é um exemplo e a gente tem discutido muito pouco, né? A gente da imprensa alternativa progressista tem discutido mais, mas enquanto Brasil a gente tem discutido pouco é, a questão do neoliberalismo no Chile. O Chile é um exemplo de práticas de, de implantação bem sucedida, né? Então, foram a cabo das práticas neoliberais. Como que é o sistema de saúde chileno? Uma pessoa sem recursos que mora numa comuna mais pobre, ela vai para médico e ela é atendida de graça. Como que é o sistema de saúde? Como é que funciona? Tem tipo um SUS? Não, não tem um SUS. Mas tem hospitais que são que não são necessariamente privados, mas eles é, são concessionados. Ou seja, o Hospital de Valparaíso, por exemplo, é um hospital que ele é um patrimônio do Estado, entre aspas, né? Mas ele é um patrimônio concessionado. Então tem um, uma entidade privada que administra é, esse hospital, né? E a grande maioria dos hospitais, não sei se é a grande maioria, pelo menos na região metropolitana de Santiago em Valparaíso, são concessionados. Obviamente que você vai ter cidades pequenas do interior, assim, do Chile onde você não tem nenhum privado que queira administrar isso e aí o, o, o estado administra até pela até porque a, a constituição chilena estabelece isso né entre as entre as várias é, coisas que a, que são tipo pilares do neoliberalismo chileno está um artigo da constituição que diz que todo toda atividade comercial econômica enfim ela deve ser administrada ela não pode ser administrada por, por um, pelo estado a não ser que você tenha um privado interessado não tenha nenhum privado interessado em fazer. deixa eu construir isso melhor ou seja todas as atividades incluindo a, a, as atividades hospitalares elas devem não podem ser administradas pelo estado a não ser que não tenha nenhum privado interessado em fazê-lo que na prática é o que acontece o hospital Van Buren aqui que é o hospital principal de Valparaíso ele é um hospital que é patrimônio do estado mas ele é concessionado porque o estado não pode é, administrar ele a não ser que tenha privados interessados e no caso tem que é uma cidade relativamente grande né e então o, o, o estado ele é obrigado a concessionar isso né e aí por isso que eu citei o, o o exemplo das cidades pequenas, porque são cidades onde, aí onde não há nenhum privado interessado em administrar esse, esse hospital público, aí o Estado pode se fazer cargo desse dessa administração. E é assim que funciona no Chile. E é, como ele é um hospital administrado por um ente privado, ele cobra. Você não tem um sistema público onde você possa ter um atendimento gratuito. Você tem um sistema que vai sempre te cobrar alguma coisa. O que você pode ter é o que eles chamam de Fonasa, que é o Fundo Nacional de Saúde. E esse fundo, ele funciona basicamente como um plano de saúde do estado. Entendeu? Só que ele, na verdade, ele administra os vouchers. Então, você paga X para esse fundo e esse fundo vai direcionar esse atendimento para hospitais, clínicas, Todos eles administrados por privados, né? E se você não tem o fundo de saúde FONASA, você tem que ter um plano de saúde de uma empresa privada, que geralmente são administrados por bancos ou empresas financeiras. É, se você não tem nem FONASA, nem o plano de saúde privado, você não tem atendimento médico nenhum. Né? E isso ah. eu, eu posso é, aí destacar o exemplo mais dramático de imigrantes, por exemplo, imigrantes que recém chegaram e que não têm acesso a nenhum tipo de plano de saúde e nem ao Fonasa, né? Porque para ser Fonasa você tem que ser, você tem que ter visto, né? você não, por exemplo, um imigrante haitiano ou um imigrante colombiano que muitas vezes tem dificuldades de meses para poder regularizar a sua situação, eles, eles ficam meses sem ter atendimento médico. Eles não têm acesso a não ser que eles vão no hospital e ó, quem está atendendo lá por é, compaixão, resolva atender eles, mas eles não têm direito a, a ter acesso à saúde nenhum, zero. Né? Posso falar o, o caso de imigrantes, mas, obviamente, mesmo pessoas residentes, como é um plano de saúde, você tem que pagar, e se você está inadimplente, você também não tem acesso à saúde, né? Mesmo os chilenos que têm inadimplente, e aqui eu... É, é meio caro, inclusive. Eu, eu tenho Fonasa, por exemplo, né? Que é o plano de saúde do estado. É, e eu pago o um, um, que seria equivalente a uns 300 reais, mais ou menos, por mês, para poder ter acesso. Não, não, acho que seja barato. Isso para ter um, um, um acesso, é, um acesso mediano, assim. O Fonasa tem vários é, níveis de plano, como uma empresa mesmo, né? E, e o meu plano nem é o plano mais caro tem planos que são mais caros e têm tem, e tem acesso a mais é, melhor atendimento né eu não uhum. sei como é que está com, é, com relação ao atendimento ao covid mas eu imagino que o meu plano está atendendo pessoas com covid Entendeu? mas tem pessoas que estão né? então mas tem pessoas que estão que não podem ser atendidas entendeu? caraca é, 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 é. nossa e, isso é chocante é chocante. é chocante. O que eu sei, eu, eu, a minha ex-esposa, ela é enfermeira, então ela trabalha no, no, no sistema de saúde, e ela me conta que, é, de qualquer forma, a questão dos testes para a Covid, eles estão fazendo para todo mundo gratuitamente. Isso é. o governo está bancando, só que assim, se você, se você faz o teste, dá positivo e não tem cobertura, você é imediatamente obrigado a tratar disso na sua casa mesmo. Mesmo que você tenha sintoma. Olha só, temos alguns comentários. A Lívia Aragão comentou aqui: 300 reais para ter acesso ao que é básico, olha só o que o Paulo Guedes quer fazer aqui. Qual que é. Você consegue converter em reais o salário mínimo do Chile? Não, o salário mínimo aqui ele é bem maior. É o. o... Salário mínimo aqui seria o equivalente a 300. Não, o valor dele aqui é 302 mil pesos chilenos, que seria como uns 1.500 reais, um pouquinho mais, inclusive. É um pouco mais que no Brasil, né? Então, é, é bem mais que no E eles estão já discutindo também na onda da. Não só da Covid, como também desde a revolta social já estava se discutindo a questão da renda básica. Com a Covid, uhum. é, se, essa conversa se fortaleceu, mas é, o governo não, não dá definitivamente espaço. Então, é, existe o um projeto para uma renda básica que seria até de mais de, do, mais de dois mil reais, né, seria tipo uns, daria quase uns 400 mil pesos, seria mais de 2 mil reais, mas isso não foi aprovado ainda. Tá, já vamos entrar nesse assunto, só para não sair aqui da questão da saúde. A Carolina Ruth, sol do Rio, disse: perguntou, né? Gostaria de perguntar se você tem informações de pessoas que tenham morrido de coronavírus por falta de atendimento no Chile. Olha, é... existem muitas matérias a respeito disso. Eu vou recomendar, se você quiser, um, um, uma jornalista chamada Alejandra Matos ela tem ela às vezes escreve para um meio chamado Superchile, Chile Ciper com C C I P E R Ciper Chile é um meio investigativo e mas ela escreve a maioria das informações dela no Twitter dela Alejandra Matos com U a M A T U S procurem ela no Twitter ela é uma das jornalistas que mais tem é, feito denúncias a respeito disso de pessoas que morrem sem atendimento que o governo e o Ministério da Saúde do Sebastião Pinheira negam que existe mas ela tem inclusive com documentos com comparativos de número de pessoas que morrem é, que, que morreram nesses últimos meses comparando com o número de mortes no mesmo período do ano passado e inclusive entrevistando pessoas casos de pessoas que denunciam mas que o governo tenta esconder os meios de comunicação aqui são muito pró-direita e ajudam o governo os, os grandes meios, né? Ajudam o governo nessa narrativa, mas essa jornalista especialmente ela tem isso muito mais detalhado. Então eu recomendo vocês buscarem. Depois a gente pode colocar algum, algum link talvez para é isso exatamente. Aí está uh, o Twitter dela, Alejandra Matos. Ela é uma boa fonte para responder exatamente a pergunta que você está me fazendo e ela tem é, atualizado isso diariamente. Então, vale a pena seguir ela aí. Muito bem, vamos, vamos acompanhar, então, seguir. É, a, bom, por que por você considera que o Chile tem esse quadro que é o pior, a pior situação, acho que dá para falar, já que é em termos proporcionais... É, tem mais casos que o Brasil, é o pior caso do mundo, né? Por milhão de habitantes. Por que, que chegamos a, esse, a essa situação, né? O Chile era vendido aqui no Brasil como um caso de sucesso, gente rica, que vivia tranquilamente, num país lindo, frio, com uma cordilheira incrível. Como que a gente chegou a uma situação em que a gente tem tantos casos de coronavírus? É aí a Inglaterra do. Chilenos de direita gostam de usar o termo, né? Inglaterra da América do Sul. Nossa! Então, é... eu acho que a melhor forma de falar como o Chile chegou onde chegou é lembrar um pouco da revolta social. Parecem dois temas que não se misturam, mas eu acho que se misturam no caso do Chile. Porque, curiosamente, a situação chilena, no caso da pandemia, ela ficou se agravando especialmente no final de abril que era curiosamente a data onde, na qual estava marcada a, o plebiscito, né? gente pegar o, a revolta social de outubro do ano passado, é, já naquele momento o, a população meio que é, resolveu o o pau da barraca com um o um modelo neoliberal no país, onde tem muitas pessoas que não estão necessariamente na miséria você tem pessoas que estão na miséria miséria que não tem emprego que não tem cobertura não têm acesso a serviços básicos tudo isso como no Brasil talvez em menor número que no Brasil mas você também tem uma outra parte que são pessoas que estão em e aí está falando inclusive da classe média essa classe média que durante muito tempo é... É, ajudou a sustentar o modelo, ou achar que o modelo estava bem, apesar dos seus problemas, e que hoje você essa classe média está afogada em dívidas, não consegue pagar as mensalidades caríssimas de qualquer escola, ou de qualquer universidade, ou de qualquer tratamento médico, pelo modelo de saúde que eu acabei de, de detalhar há pouco tempo, e outros, né, ou a previdência, né, você tem hoje já toda uma geração de pessoas que estão aposentadas e ganhando aposentadorias miseráveis, porque o, o sistema de previdência privada aqui te dá, você pode se aposentar supostamente com, com, com um bom salário, sem ter nenhuma laguna financeira, como eles chamam aqui, e ainda assim ganhar abaixo do salário mínimo, né? a aposentadoria mensal que você ganha acaba sendo abaixo do salário mínimo, três, quatro vezes menos que você o seu último salário, né? E, e essas pessoas muitas delas são dessa classe média que acreditou nesse modelo durante muito tempo e que agora não esse modelo não era o que estava prometendo e ele me está dando uma vida de merda entendeu é... e e essa revolta social ela gerou um processo plebiscitário né o Chile tinha marcado seu plebiscito é, para o final de abril e foi justamente nesse final de abril em que o número de casos no Chile até até o final de abril o Chile estava quase com o mesmo patamar de casos e mortes que a Argentina. E no final de abril em diante, começou a ter 2 mil casos por dia, 3 mil casos por dia. No final de maio, a gente chegou a ter entre 5 e 6 mil casos diários e o número de mortes passou a ser 200, 300 por dia. É... e Então, o Chile também não em nenhum momento foi citado como exemplo negativo, como foi, por exemplo, Equador em algum momento... É, Brasil desde quase sempre e outros países onde você é, teve é, situações assim mais dramáticas de gente com com mortos empilhados nas ruas, o Chile não chegou a ter isso, mas é, de, no final de, de abril para frente, quando a pandemia pegou mesmo, o Chile realmente passou a ter casos de é, extrema gravidade, Talvez não na questão é, de cenas dramáticas, mas de situações dramáticas que a imprensa não mostra, mas que acontecem, que é o caso é, da fome. Tem muito. Nesses bairros que a gente falou é, que já tem algumas revoltas localizadas, né? As pessoas reclamam mais que na questão do atendimento, embora o atendimento também seja um problema, é a questão que faltam recursos, o desemprego no Chile superou os 11% pela primeira vez desde os anos 90%, né? E as pessoas não. As pessoas que trabalham estão ganhando menos, né? E as pessoas estão passando fome. Né? E a última vez que teve registro de passar fome no Chile foi nos anos 80, justamente durante o, a ditadura de Pinochet. Né? Então é, eu acho que o, isso vai para um, um debate sobre se a pandemia poderia acabar com o processo. É, Plebiscitário no Chile, né, já que até que chegar ao vírus, o vírus, o plebiscito era o grande tema do, do país, porque era a ideia de poder mudar finalmente esse modelo econômico neoliberal. E, obviamente, com a pandemia, acabaram os, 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 as grandes manifestações e acabou o debate a respeito acabou o debate, pelo menos, nos meios de comunicação a respeito do processo constituinte. Mas é, essa fome que a gente está falando, né, as pessoas que não têm recursos para sobreviver. E o desemprego fazem com que eu acho que a discussão sobre o modelo ainda esteja pendente, ela só precisa esperar o plebiscito ou a pandemia passar, perdão, para poder voltar com força, até porque essas pessoas que é, já estavam mal de vida antes da pandemia e que passaram a ter uma vida ainda pior com ela. O Chuck, ele perguntou aqui, ó, Vitor, a violência que os embates no Chile têm mostrado nas manifestações contra o neoliberalismo tem agravado a contaminação do país? A gente chegou a ter manifestação em meio à pandemia ou elas foram arrefecendo conforme foi avançando? Foram arrefecendo. O que a gente tem hoje são manifestações, como eu falei, localizadas, né? Nos bairros é, da periferia de Santiago ou mesmo em cidades. É, do norte, por exemplo, tem cidades no norte do país onde o acesso à água já é, assim como os caras estão privatizando a água no Brasil, aqui no Chile já é privatizado há muito tempo, e o acesso à água é dramático, assim, e numa pandemia em que o acesso à água se torna um fator crucial, né, se você não tem acesso à água, é, você tem uma situação muito pior, e nessas, nessas cidades no norte do país, que é, muitas, muitas são regiões desérticas, né, e também na região nas periferias da na região metropolitana de Santiago você tem confrontações mas são confrontações localizadas é diferente de você ter um milhão de pessoas no centro de Santiago como você tinha antes e é, você é, tinha grandes é, multidões contra também grandes batalhões de forças especiais da polícia aqui você tem é, revoltas localizadas nos bairros a polícia também leva muita gente para reprimir, obviamente. E, é, evidentemente, desde que começaram essas revoltas, dá para você notar que é, esses bairros populares passaram a ter mais casos de coronavírus que nos bairros considerados bairros ricos. Até porque a pandemia chegou por, por esses bairros. Né? Os primeiros casos no Chile. De, de coronavírus foram de pessoas que vinham da Europa ou da Ásia, né, e traziam o vírus. E geralmente a gente que faz grandes viagens internacionais que mora nos bairros mais endinheirados é, durante muito tempo, é, os bairros populares estavam meio pareciam meio é, blindados, é, porque também o Chile tem essa, essa segregação natural chilena. E os, as pessoas dos bairros ricos não gostam de se misturar, de conviver, de cruzar na mesma rua que as pessoas dos bairros pobres, mas à medida em que, inevitavelmente, isso foi chegando nos bairros pobres, e com essas revoltas, obviamente, hoje, por exemplo, os bairros populares é, são o maior foco de coronavírus no Chile. Né? É, assim, é, gente, o que é. O que é legal de, de perceber é que quando a gente fala assim da questão da América Latina, da integração, veja só: o Chile, que é um país que parece tão europeizado e tal, tem problemas muito parecidos com o Brasil, né? Então, assim, é, a, a questão nos une realmente. Tem vários temas que eu quero voltar é, e tem bastante pergunta chegando também. Eu vou pegar aqui a questão da, da renda básica, só para a gente... Vamos organizando aqui. A questão da renda básica. Você mencionou que isso chegou a ser pautado, mas acabou que foi meio barrado ali pelo governo Pinheira. Tem algum auxílio, como aqui no Brasil? Assim, tudo bem que é um fracasso tudo o que tem sido feito no Brasil, mas a renda básica, a renda emergencial, que chama aqui, ela é um sucesso, né? Porque ela tem impedido muita gente de... Cair na, na fome, de cair na rua, enfim. Então, vocês têm aí política semelhante, uma, uma, um auxílio para as pessoas que perderam o emprego, para as pessoas que estão é, aí desalentadas, ou, ou não? Ou isso entraria na renda básica? Não. É... é... Aí eu volto um pouquinho para pro, pro, a revolta social. O projeto de renda básica que foi apresentado pela primeira vez em dezembro, ele era um projeto para responder à questão da revolta social. E esse projeto, ele não morreu, mas ele está sendo obstaculizado, digamos. Depois disso, já com a pandemia, é, um grupo de deputados da frente ampla e do Partido Comunista, se eu não me engano, a... A autora do projeto é uma deputada do Partido Comunista, mas a, a, a Frente Ampla, mais Partido Comunista, é que estão encabeçando né, é, essa iniciativa. E eles é, têm um projeto que é para criar, inclusive, um, não só um, um auxílio emergencial, como também um imposto sobre grandes fortunas temporário que deveria durar três ou quatro meses para financiar esse auxílio. Esse projeto também não está, não tá aprovado ainda. Ele é mais recente, ele é de final de abril, começo de maio, e a oposição mais à esquerda, ela está mais enfocada hoje nesse projeto que no projeto de dezembro, por uma questão de que parece ser mais efetivo para a situação que o país está vivendo agora. Né? Obviamente, esse projeto não conta com apoio do governo, nem de partidos de centro. Mas ele continua sendo. continua tramitando, e agora, com é, com o passar do tempo, a, o discurso da situação né, governamental é que ah, já passou dois meses, agora já não é tão necessário. Ele era necessário em maio, agora já não. As pessoas precisam, mas que ainda continuam precisando. Mas, enfim, ele está tramitando. E em questão a ações efetivas do governo não teve um auxílio mas teve um, uma espécie de cesta básica emergencial uma caixa de produtos básicos que o governo distribuiu entre famílias mais pobres isso realmente aconteceu e aconteceu com certa polêmica porque esse esse benefício foi distribuído em junho com as mesmas é, com, com as mesmas polêmicas que o acontecer no Brasil com relação aos 600 reais né muita gente que não não deveria receber, acabar recebendo, deputados, inclusive, fizeram. Deputados da de oposição receberam e fizeram denúncia, eu recebi isso não, e não tinha que ter recebido, devolveram, outros disseram. Enfim. A mesma polêmica com relação a R$ reais. Houve aqui com essa Caixa, mas a polêmica principal com relação à Caixa nem foi tanto isso. Porque esses casos também podem entrar no, no discurso dos casos isolados. A polêmica principal foi que o governo exigia das pessoas que recebiam a caixa, e aí não era um caso isolado, estava no protocolo de entrega da caixa, que as pessoas que recebiam tinham que tirar foto com a caixa e mandar para o Ministério para provar que elas recebiam e elas tinham que também aceitar um termo de que, o de que elas, elas permitiam o governo fazer propaganda com essa foto. E é um negócio muito estranho, porque você precisa do, do benefício né? mas você só vai, só recebeu o benefício. E você tirou a foto e mandou para as pessoas que não tiraram a foto, teoricamente, não receberam. Imagina que todo mundo tirou a foto, né? Mas é um negócio eu achei bizarro, assim, tipo tá ligado? É o populismo pessoal que gosta de falar que a esquerda é populista, né? Esse é um, um exemplo de direita que é o populismo do populismo. Entendeu? Você só imagina se o Maduro tivesse feito isso, na nossa, ela, meu Deus. <laughs> que é, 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 contar que em alguns casos, alguns ministros foram a. Teve casos que o ministério mandou os próprios ministros entregarem caixas nas casas de algumas pessoas, e aí você tinha que tirar foto com o ministro, né? mesmo que você não gostasse dele, você tinha que tirar foto porque ele está ali, né? Nossa, isso é muito doido. Olha só, tem uma, um, um assunto aqui super. Nossos leitores são os melhores, os comentários aqui são os melhores. A Mariana Perereca disse: Victor, você poderia nos falar um pouco sobre como é a privatização da água? Aqui no Brasil ficamos sem entender o que de fato muda e eles vendem como se fosse chegar saneamento para os que não têm. É, na semana passada, deixa eu compartilhar aqui com vocês. A gente deu essa matéria aqui, que, cadê? Essa, essa matéria aqui que veio da onde está? Ai, meu Deus, peraí, rapidinho, deixa eu achar aqui. aqui. É, muita janela, gente, desculpa. É, aqui, ó, do blog da socialista morena, que é como a privatização da água por Pinochet fez o coronavírus disparar no Chile. E tá aqui no site da Diálogos do Sul, vocês podem acompanhar. E essa é uma discussão muito interessante, porque no Brasil a gente viu o projeto ser aprovado. Mas tem tanta coisa para ser discutida no Brasil, o Brasil está num turbilhão tão grande que isso passou, passou, assim, foi. Então, é bem pertinente essa, essa questão de como é que isso funciona aí, que já está implementado, que já está é, em vigor, né? Olha, é... Tocou o alarme aqui do... do o alarme que toca aqui quando tem emergência. É, não sei se vai ter remoto. <laughs> começar a tremer alguma coisa, vocês relevam. Mas tá. você não tem que sair de casa? Que não, é não. não, mas não está tremendo, então está tudo bem. Mas é... como é que é isso? Pode ser incêndio também. Quando não é, Quando não é terremoto, é incêndio. Então espero que seja incêndio. Ou seja longe daqui. Mas... Meu Deus. É... Enfim... É... O... A questão é... A privatização da água, ela faz com que... É... Bom, quando você privatiza, você entrega para uma empresa que ela está buscando principalmente o lucro e não o bom serviço. No final das contas, é mais ou menos isso: você vai ter um serviço mais caro e não necessariamente melhor. Até porque, a gente tem, no caso de pessoas que moram em cidades mais populosas, como o caso Valparaíso, Santiago, que eu conheço melhor a realidade. É, você tem isso, o serviço mais caro e se você não puder pagar esse serviço vai ser cortado e não seramente esse serviço vai ser melhor. Em algumas regiões de Santiago a água que chega para essas pessoas é a água tratada que vem de mineradoras em volta da região. Então você tem uma água extremamente contaminada, é uma água que não dá para beber e eu recomendo nem cozinhar com ela, entendeu? Isso para você ter a, o que é a realidade em cidades grandes, onde você não vai ter necessariamente falta de água, nem falta de saneamento básico, mas você vai ter um serviço ruim e caro, né? Em algumas, em algumas é, em alguns locais da periferia de Santiago, no caso do saneamento básico, né, a água chega para você beber, mas o saneamento não é o ideal, entendeu? E a manutenção desse serviço é realmente muito precário porque o, as empresas elas esperam de qualquer forma ajuda do estado para fazer a, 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 as manutenções pertinentes, né? então no fim das contas as empresas sempre vão estar tá recebendo auxílio do estado para fazer o serviço que elas teoricamente fariam com o dinheiro que você está pagando pelo serviço, não fazem é o, esse, esse pagamento vai só para o lucro delas mesmo Agora, eu acho. Eu falei tudo isso, mas eu acho mais importante é, salientar a questão que fica nas regiões de fora de Santiago, no norte principalmente, que é uma região desértica, e o Brasil também tem regiões desérticas, ou de é difícil acesso à água, onde a situação eu acho que é muito mais dramática, porque a é gente que realmente. A água não chega para eles, entendeu? É zero água. Pessoas que precisam. É, se juntar em, em comunidades para alguém pegar um caminhão e ir até a região X e trazer galões de água para a cidade para eles poderem ter acesso à água, entendeu? E por que, que acontece isso? Primeiro, porque faltam rios, isso já é um problema. E segundo, porque essas regiões do norte elas têm muitas mineradoras. O Chile ele, a economia chilena depende muito do cobre. Então essas empresas são as empresas, é, são muitas das empresas mais poderosas do país. E essas, essas empresas elas despejam muito de, dejetos da mineração e elas precisam dos rios. E como elas têm muito dinheiro, elas pagam para essas empresas para ter quase exclusividade desses rios, para jogar conteúdo tóxico nesses rios. né Às vezes fazem represas ilegais, entendeu? E, e, e aí, assim, essas pequenas, esses pequenos povoados no norte, que não precisavam de muita água e tinham esses pequenos riachinhos como... Fonte segura de água deixaram de ter essas fontes de água, ou quando chega essa água, essa água chega totalmente contaminada, inviável para o consumo humano, né? E, e aí você tem algumas cidades que já desapareceram, porque todo mundo acabou migrando, ou pessoas que ainda estão lá porque não tem como migrar e que vivem uma situação dramática, e isso pode acontecer no Brasil. Tá? Eu, eu, eu só não vou dizer que vai acontecer com certeza porque aqui você tem a questão que as empresas mineradoras que atuam nessa região também transformam a situação numa situação mais cruel mas de qualquer forma você não vai essa privatização não vai melhorar o acesso à água e se esse acesso for é, sequestrado por alguma atividade é, econômica como acontece aqui no Chile, se acontecer isso no Brasil, você vai ter situações é, que podem voltar ao Brasil de, sei lá, anos 80, anos 70, onde a questão da seca, da falta de água, da, da de situações é, limite, né, pode voltar a ser realidade num país onde a gente esperava que, por exemplo, a transposição do São Francisco pudesse reverter muitas dessas coisas. Né? É, é, é complicadíssimo. Olha só, tem aqui um, uma pessoa, Luciano, seja muito bem-vindo e muito obrigada por mandar, não um xingamento, e sim uma pergunta. O Luciano, como o nome diz, Luciano Minion Barrosão. Às vezes ele comenta aqui, mas geralmente ele está xingando as pessoas, e aí eu bloqueio, mas hoje ele fez uma pergunta. <laughs> Como você explica o, su o sucesso do Chile mundialmente nos últimos anos? Se o país é tão ruim, como é que está crescendo e sendo um exemplo mundial? Aí que tá exemplo do que, né? Então, Luciano, olha, é... eu não estou falando que o Chile é tão ruim. Eu tô... o que eu estou dizendo para você é que depende para quem que ele é ruim e para quem que ele é bom. Para muita gente ele é bom, entendeu? Para os grandes empresários, ele é muito bom. O Chile é um país que recebe muitos investimentos, especialmente por conta da, da mineração de cobre. O Chile ele tem as maiores reservas de cobre do mundo. E, e o primeiro a, primeiro, a gente tem que esclarecer isso. Né? Como a economia chilena é incrivelmente dependente do cobre, assim como a da Venezuela é incrivelmente dependente do, do petróleo, por razões que a gente pode aprofundar em outros programas sobre. Ou as matérias-primas e atividades econômicas em geral. Mas, enfim, 65%, mais ou menos, da economia chilena é dependente do cobre. Então, se o cobre está bem, o Chile está mais ou menos bem. Chegam investimentos, e esses investimentos são é, relativamente distribuídos. Pessoalmente, eu acho que são muito mal distribuídos. Por quê? Porque você tem uma classe alta muito rica, você tem alguns empresários que estão entre os mais ricos. Do continente até do mundo, o atual presidente, inclusive, é um deles, né? é uma das maiores fortunas do mundo, sempre está no ranking da Forbes e tudo mais. Mas você tem também uma classe média e uma classe pobre muito endividada. Né? E muita gente me pergunta por que, que aconteceu essa revolta social só em outubro e não aconteceu antes? Porque essa situação era mais ou menos. É, contornável em outros tempos, mas com o um acúmulo de problemas que, que, que esse modelo traz para a vida das pessoas. Antigamente você tinha problemas com a educação que você não conseguia pagar, você tinha problemas com a saúde que você não conseguia pagar, mas isso, a, part, a partir de um certo momento, você passou a ter problemas das pessoas que se aposentavam e ganhavam... É, aposentadorias miseráveis e elas contavam com uma aposentadoria boa e passaram a não ter essa aposentadoria, porque o sistema privado de, de previdenciário não foi o sucesso que foi anunciado, né? E aí começaram a haver muitos outros gargalos do sistema que foram explodindo, e até que chegou em outubro de 2019, você tinha vários problemas, né? É, curiosamente em comparação com o que aconteceu no Brasil em junho de 2013 é, o aumento das passagens foi a faísca que, que fez explodir esse, esse esse problema e tal né? que também o, o, o transporte público em Santiago, que também não é tão público porque as empresas são concessionadas, então todas tem uma empresa privada por trás né? é, foi o estopim e, e, e é, um, é um serviço caríssimo, é tão caro quanto o de São Paulo. O, o metrô de Santiago ele custa 800 pesos, que é tipo uns 4, 5 reais. Eu não vou contar tá em São Paulo, mas é bem caro, entendeu? E o, o ônibus também é mais ou menos o mesmo preço. É, e, e no fim das contas, a vida, a vida é, em Santiago é muito cara por causa disso. Com tudo você tem que pagar alguma coisa em Santiago, no Chile inteiro, na verdade. Né? O, você tem que pagar pela educação, você tem que pagar pelo, pela saúde e, e você também tem que pagar os seus impostos né? E, embora a, a taxa de a taxa de é, a, a taxa tributária do Chile seja menor que no Brasil mas ela é baseada em impostos como o IVA, por exemplo, que é o principal imposto que todo mundo paga, então você paga imposto sobre produtos não é um, você não tem um, um, uma um, uma reforma tributária progressiva, onde quem tem mais paga mais imposto. Não, os impostos são distribuídos igualmente para as pessoas que têm menos. Então, e, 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 não, e não retornam para você, porque não retornam em serviço público nem de saúde, nem de educação. Agora de educação, porque com a Bachelet passou a ter gratuidade em educação, mas isso é uma coisa muito recente, de 2015 para frente. Né? E ainda assim, tem muita gente que ainda paga, porque ainda tem o serviço privado também. Né? mas a saúde você tem que pagar, a, a previdência você tem que pagar, o transporte é caríssimo, né? quase tudo é, tem um preço que não sai do, do imposto que você paga. Então, é, para essa, essa grande maioria, a vida é ruim, tem sido cada vez pior, entendeu? Então, é, é um modelo para muita gente que gosta de ter grandes empresas, as empresas chilenas estão entre as mais conceituadas do mundo e tal, mas para as pessoas que trabalham, que vivem de salário, não é, um, não é bom. E se você tem alguma dúvida disso, Luciano, eu te convido para passar, mas não de férias em Las Condes, cara. Entendeu? Vem aqui, fica um ano no Chile e vivendo no centro de Santiago ou num bairro mais como Estação Central ou aqui em Valparaíso, por exemplo, e passa a conversar com as pessoas. Independente de você ser de direita ou de esquerda, porque eu imagino que você seja de direita, conversa com as pessoas de direita, que tem muita gente de direita que não aguenta esse modelo, entendeu? E que vota na direita, mas não está satisfeito. Né? Quando você tem um país onde 80% das pessoas querem uma reforma constitucional, porque acham que esse modelo é ruim, é porque tem gente de direita que não aguenta mais isso. De direita, não de esquerda. Para você não me acusar de comunista, entendeu? <laughs> o Brasil está tá, tá nessa moda. É, eu vou juntar aqui três perguntas que falam mais ou menos da mesma, da mesma coisa. Ó. A Lúcia Mari falou que recebeu o um e-book. Olha, isso significa que ela está contribuindo com a gente. Grande Lúcia Mari. Gente, inclusive, convido vocês a contribuírem aqui com o canal da Diálogos do Sul. E está aqui o nosso. Aqui embaixo, onde, aqui, vocês estão vendo o QR Code, porque a gente está muito chique, o QR Code aqui para contribuir, tá? É, queria saber do Vitor se a passagem desse governo tem chances de ser antecipada. Acho que ela está assim, com palavras muito sutis, perguntando se rola o impeachment ou uma antecipação aí do governo Pinheira. A Carolina, a Carolina perguntou, Vitor. Qual é a situação no parlamento chileno hoje? A maioria está contrária ao presidente ou é apoiadora? E a Luana Alckmin Fradique pergunta: existe chances desse projeto neoliberal sobreviver a mais uma eleição? Quando que é a próxima eleição no Chile? 21? Isso. É, é, é que assim, é, vou, vou, vou começar por essa pergunta para poder falar o calendário, que eu acho que é uma resposta mais, mais rápida de se fazer. O, a, o, o Chile ia ter eleições municipais esse ano, na mesma época que o, no Brasil, ia ser na primeira semana de novembro. Essas eleições foram adiadas porque o plebiscito era em abril, o plebiscito constitucional. Né? Ele foi adiado para outubro, vai ser no dia 25 de outubro. Atualmente, esse plebiscito é marcado dia 25 de outubro, que ia ser uma semana antes do que seriam as eleições municipais. Como o plebiscito vai ser em outubro, eles adiaram as municipais para março do ano que vem. As eleições presidenciais. Estavam marcados também para a primeira semana de novembro de 2021. Como vai ter o plebiscito em outubro e provavelmente o plebiscito vai terminar com a aprovação de um novo processo constituinte, o plebiscito ele é o início do processo constituinte. As pessoas vão votar se querem ou não uma nova constituição. Como as pesquisas estão dando 70% às vezes 80 a favor de uma nova constituinte em no caso de ganhar o sim, que é o mais provável, isso inicia um processo constituinte, e aí a gente cria uma nova eleição, que é a eleição dos assembleístas, né? Da Assembleia Constituinte, dos membros da Assembleia Constituinte. E, e aí a gente vai ter uma eleição que já é depois da municipal, né? que está marcada para março de 2021 e que vai ter que arrumar uma data, sei lá, julho. Precisa aprovar o plebiscito primeiro para poder saber qual vai ser a data. Do, da eleição dos constituintes. Né? E, e aí é, é bem provável que com essa eleição, né, o, a eleição presidencial acabe sendo, sendo adiada também. Né? A gente não sabe porque essa data de março, que é a data das eleições municipais, era a data que inicialmente estava programada para ser a data da eleição dos constituintes e que agora vai ser a municipal e eles não. Acredito que não vão querer confundir as coisas. Entendeu? Mas isso tudo é especulação. A única coisa que é certa é que o plebiscito é 25 de outubro e as municipais que eram em novembro passaram a março. Isso já é assim. A data das presidenciais continua sendo, até agora, primeira semana de novembro de 2021, que é quando dá quatro anos depois da última eleição do Pinheira. Tá? Agora vamos para o Pinheira. É... Como está a oposição ao Pinheira e como está a situação política do Pinheira? Começamos porque o Pinheira é um presidente hoje que tem menos de 10% de aprovação. Ele é um Temer, mais ou menos. Né? E ele tem é, alguns, é, alguns setores dentro da própria coalizão governista que mostram certa oposição às medidas do governo com relação à pandemia, por exemplo. Não em relação ao presidente em si, eles tentam blindar o presidente de alguma forma. Mas eles não concordam com muitas coisas que o governo tem tem feito, provavelmente também por cálculo eleitoral, porque algumas dessas pessoas têm é, pretensões ou nas municipais, ou querem ser assembleístas, ou têm até pretensões, sei lá, para as presidenciais no ano que vem, né? E elas sabem que respaldar a, as posições do governo são eleitoralmente negativos, né? Então, o, o Pinheira tem esse problema, tem um problema que o centro não está a favor dele, né? E o Centro, apesar de também não contar com muito apoio popular eleitoralmente, tem muitos representantes no Congresso, mas não está do lado do Pinheira hoje. Né? E você tem uma oposição que também se desmembrou um pouco, mas que está criando-se um bloco aí, frente ampla Partido Comunista. Né? O Partido Comunista estava junto com. O que, se chamava, o que se chamou em algum momento bacheletismo já não, é, já não existe tanto, porque a Bachelet agora tem. É, direcionou sua carreira para a ONU, né? Imagino que o próximo objetivo dela é tentar ser secretária-geral. Hoje ela é a alta comissária de direitos humanos, já foi secretária da ONU Mulheres e tem um currículo que a respalda para ser é, a secretária-geral da ONU. O objetivo dela, imagino que seja ser a primeira mulher secretária-geral da ONU, né? Então ela se distanciou da política local, e ao ela se distanciar, o bacheletismo meio que se desmembrou, e você tem os, os partidos de centro do bacheletismo tentando criar a sua própria alternativa, né? O Partido Regionalista, o Partido Democrata Cristão, e o Partido Comunista se aproximando mais da frente ampla, o Partido Socialista ainda não, não se decidiu se vai ficar com o centro ou com o pessoal mais à esquerda. E aí não. No meio termo e o Pinheira está se equilibrando nessa situação. É, eu não sei se a, a pergunta com relação a Pinheira também envolvia isso essa informação, mas eu também vou dar a questão de que há questionamento com relação ao Pinheira também com relação à saúde dele. O Pinheira ele tem certos problemas neurológicos de saúde, é, não problema de loucura. Mas ele tem um problema de sistema nervoso, ele tem muitos tiques nervosos, é, e ele teve em alguns eventos públicos que apareceu, é, mostrou um, um, uns tiques, mais ou menos como aconteceu no, no vídeo, nos vídeos que a gente viu no começo do ano com a Angela Merkel, não sei se vocês lembram, que ela aparecia com alguns tremores e tal. O Pinheira, ele tem esse problema também, e ele foi visto em vídeos. É, públicos tendo esses problemas. E tem parte da oposição que pediu que o presidente fizesse é, exames médicos a respeito disso. Porque isso já tinha acontecido antes, durante a revolta social, e, e agora, com relação à pandemia, isso voltou a acontecer. E as pessoas, que, os parlamentares que pediram esse exame médico, eles acreditam que está sobre. Pressão faz com que essa situação se agrave e isso poderia, não sei se levar um impeachment, mas talvez levar um afastamento do presidente por razões de saúde. Isso é muito ah. dramático no Chile. Então, isso é muito complicado no Chile, porque o Chile não tem um vice-presidente. Né? Ah. No caso do Brasil, se sai o, Morão, se sai o Bolsonaro, entra o Mourão aqui no Chile, você não tem a figura do vice-presidente. Se o presidente sair, você tem o, o presidente do Congresso. Assumindo de forma interina, não como Guaidó, ele é realmente obrigado a, a eleições antecipadas. E aí, isso, por que, que eu quis explicar primeiro o calendário eleitoral? Porque aí todo esse calendário eleitoral que eu falei se embaralha de novo porque aí, obviamente, a eleição presidencial passa a ser a prioridade, porque você precisa ter um, um presidente para entrar no lugar do que está sendo afastado, né? Ainda mais um presidente que tem um, um ano e meio ainda só de mandato, né, é bem provável que esse afastamento possa ser um afastamento definitivo. Então, é, aí a eleição presidencial entra na frente e joga todas essas eleições que eu falei mais para frente. Né? Mas isso ainda não está... É, não, não é certo. Existe um, uma iniciativa parlamentar pedindo que o presidente faça esse exame médico, mas a, a, o Palácio de La Moneda, o, o executivo... É, resiste a essa situação, dizendo que o presidente está bem, não sei o que tem feito os anos regulares e tudo mais, e que não tem nenhum problema. Mas é, a, também é fato que ele tem evitado, a última vez que foi no, no velório de um tio dele que faleceu de Covid, é, um, que era um, um, um cardeal aqui da Igreja Católica Chilena, tinha cento e poucos anos, e ne, no velório desse senhor ele foi a última vez que ele apareceu em público e teve esse problema né é, manifestou esse problema é. desde então ele praticamente tem evitado qualquer tipo de aparição pública é. É, comunicados são sempre feitos pelos ministros entendeu é, não tem feito mais é, entrevistas coletivas com a imprensa nada é, mais o, o o entorno do presidente insiste em que a saúde dele está bem. Uau! E, e isso é uma realidade. Então, passa por aí. Não passa por, por um impeachment a respeito das medidas que ele tem tomado, e sim uhum. da saúde. Né? Então, acho que com isso eu, eu completo o panorama nesse sentido. Mas, volto a dizer: é um presidente com é, uma popularidade semelhante à do Temer, nos seus piores momentos. Então, não é, um, não é um governo que vai ter vida fácil, mesmo que man, consiga chegar a esse um ano e meio que resta de mandato. Olha só, a gente tem aqui um comentário do professor Laércio. Morei no Chile na época de, de, do Agende e faltar água era a iminência de ameaça de golpe militar. Era uma senha. Bom, está é, aí um comentário. Eu quero fazer uma, uma última pergunta. A gente já está passando aqui de uma hora de programa. Eu quero fazer uma pergunta e depois tem uma saideira aqui dos nossos participantes da nossa audiência. A minha pergunta é a seguinte: vamos ver se a gente consegue. Deve ser meio complexo de explicar, mas vamos ver se a gente consegue aí, é, explicar rapidinho. Esses dias, é, a gente noticiou aqui no Brasil. Como uma vitória, o fato de as pessoas poderem sacar 10% das AFPs. A AFP são os fundos de pensões, um negócio muito doido que é privado, né? Como se fosse o FGTS, mas ele é, ele é gerido por fundos, por bancos. E enfim, e aí a gente noticiou isso como uma vitória, mas não sei se é bem isso, apesar de ter sido uma derrota para o Pinheiro. Eu queria Aí, sua avaliação, se isso foi uma vitória ou se isso é um pouco mais complicado do que. É, foi uma vitória parcial, que, se eu não me engano, foi, foi aprovado na Câmara, né? Ainda falta aprovação do Senado. Ainda faltam alguns trâmites, mas a questão é que a oposição contou com o apoio do centro, nesse caso. O, o Partido Democrata Cristão e o Partido Regionalista, que são mais ao centro, votaram a favor, e se supõe que no Senado também vai ter essa maioria. É... Então é possível sim que, que isso aconteça. Inclusive, é, as empresas de AFP fortaleceram enormemente a campanha por e-mails. Eu recebi vários e-mails dizendo: não acredite nisso, isso não vai melhorar a sua vida, não caia nessa. Continue com seus fundos, porque isso vai afetar a sua aposentadoria lá na frente, né? tentando resgatar algum apoio popular. É... Prasa FP e contra o projeto, o que eu acho pouco provável, acho que existe uma maioria é, grande no Chile que considera a, o, o, o sistema de previdência privada, esse mesmo que o Paulo Guedes tenta copiar no Brasil, que é um dos piores, um dos maiores problemas, todos esses problemas é, que eu citei é, do modelo neoliberal chileno, eu acho que o que tem maior. É, Aceitação social de que isso tem que mudar é o sistema previdenciário. Eu acho que mais de 90%. Teve, um, teve uma pesquisa que indicou 92% de pessoas contra o sistema. Essa pesquisa é de dezembro, não é uma pesquisa de agora, mas dezembro também não está é, tão. não passado assim. Então pode ter mudado pouca coisa de lá para cá. Né? Ainda é o, o problema que as pessoas veem como o pior problema hoje em dia no Chile. Né? E ele. É... Se mostra ainda mais problemático nessa situação. Você tem um projeto é, e, e é problemático, inclusive, para os liberais, né? que agora falaram que defendeu a liberdade, a liberdade das pessoas fazerem o que quiserem. Bom, esse projeto o que ele, o que ele pretende fazer é com que você tenha a liberdade de pegar 10% da, do dinheiro que você colocou na sua própria conta individual de Previdência Privada e possa utilizar. Esses 10% para poder sobreviver durante a pandemia, já que os auxílios é, em termos de dinheiro, né, em termos de. A, a, o governo entregou auxílios em, mandi, em mantimentos, né, mas não entregou dinheiro. Algumas vezes as pessoas precisam de dinheiro para comprar, sei lá, um botijão de gás, ou água, ou sei lá o quê. Né? E as pessoas não podem ter a liberdade de pegar esses 10% da sua própria conta, porque o sistema não quer deixar. Né? Então, de que liberdade nós estamos falando? Né? É... Isso e, e, e há, há críticos do sistema de, de, de aposentadorias que dizem que uma das razões pela qual, pela qual as empresas não querem deixar é, passar esses esse projeto dos 10%, é que elas talvez não tenham. Os recursos para pagar algumas dessas empresas, né? Não tem os recursos para pagar os benefícios a todos os clientes que peçam os 10%. O que é o que seria um escândalo financeiro, é, guarda as ideias proporções, porque seria só no Chile, mas parecido com o da bolha, porque você estaria falando de recursos que as pessoas deveriam ter, porque elas colocaram dinheiro nas contas individuais. Só que esses recursos não existem, porque as empresas investem isso no mercado de valores, né? A gente sabe que esse mercado de valor, de bolsa de valores aqui no Chile tem caído por várias razões. Primeiro, porque o cobre está se desvalorizando. Segundo, porque é, a pandemia tem feito a, a bolsa de Santiago e de vários lugares do mundo ter quedas constantes, né? E, e, e isso também já vinha tendo esses problemas de queda na bolsa de Santiago já vinham acontecendo desde a revolta social também. É, então, as pessoas estão perdendo dinheiro, as pessoas que investem na bolsa estão perdendo dinheiro, e obviamente, o, os valores investidos é, pelas contas de previdência privada também estão perdendo valor é, pelo mesmo motivo. Então. É, é, tem muita gente que acredita que tem uma bolha aí, ou seja, na hora que as pessoas tiverem essa lei aprovada e puderem ter acesso a esse 10%, é possível, segundo esses analistas, que elas se encontrem com a surpresa de que esses recursos não existem. Ou, oh, eu quero meus 10%. Infelizmente, a empresa quebrou e não temos. a gente vai ter, tipo, uns 5 ou 6 Lemon Brothers ao mesmo tempo aqui no Chico, né? Eu, eu achei esse. Eu, eu, aqui, eu achei esse link aqui ó, mais cedo, e eu fiquei tipo, que o Blue Neo, eu não conhecia, adverte que se for aprovada a retirada de fundos, é, seria rompido o acordo econômico. Não vamos poder financiar. O ministro é, do Interior. Exatamente isso. Não vai ter dinheiro para pagar. Então, quer dizer, onde está esse dinheiro? Onde está então, o, tá o dinheiro? Esse dinheiro? Entendeu? Caraca, Ou seja, é muito sério. De certa forma, a gente está vendo aí o ministro do interior falando. É. Né? Então, é, é, é. Entende? Seríssimo, seria né? Seria interessante e, e cruel ao mesmo tempo, porque essas pessoas precisam desses recursos. Entendeu? Claro. E a gente está falando de um colapso de praticamente todo o sistema financeiro chileno. Seria, seria cruelmente não vou falar que seria. Engraçado ver porque não vai ser engraçado porque vai ter gente que vai sofrer com isso. Você vai é. ver um, um país inteiro pode colapsar economicamente claro. e aí seria dramático, seria dramático, confortável. Porque tá no Brasil defendendo o Chile, né? Que vai ver de longe a falar e vai depois a ah, esquece o Chile. Vamos procurar um outro exemplo para para endeusar que não o Chile, porque realmente os caras explodiram. Mas o país vai implodir mesmo se isso acontecer está um, um, um setor financeiro hoje com as FPs são as empresas que mais lucram depois das mineradoras obviamente porque elas exportam o cobre que é o carro-chefe da economia chilena mas depois das mineradoras de cobre são as empresas que mais ganham dinheiro no país entendeu se isso colapsar se todas as empresas colapsarem isso vai, ser um, vai ter um efeito gigantesco na economia do país Entendeu? E, e, e aí a gente vai ter situações dramáticas, seja quem seja o próximo governo. Uau! É, e para saideira, eu juro, já tomei seu tempo aqui para caramba, mas saideira, a pergunta do Rafael Gomes: hoje, o Chile de Pinheira é um lugar pior do que o Brasil de Bolsonaro para se morar? Olha, essa foi pesada, né? A pergunta <laughs> é muito pertinente. A pergunta é muito pertinente e ela pode, ser uma, ela pode ser um sim se acontecer esse cenário que eu te falei aí, de as empresas quebrar. Atualmente, não. Mas, atualmente, não, por quê? Porque, embora muitos dramas que vocês vivem hoje no Brasil sejam semelhantes, a gente conversou aqui, você mesmo salientou bem que a gente tem muitas coisas, muitos dramas parecidos vivendo-se no Brasil e no Chile, é. A gente tem a vantagem no Chile hoje que as pessoas estão muito mais dentro de uma certa unanimidade nacional de que as coisas precisam mudar. E por isso que eu falei na resposta para o Luciano que, inclusive, pessoas de direita hoje têm a consciência de que as coisas precisam mudar. Óbvio que elas querem que mudem dentro daquilo que elas acreditam que deva ser um, um novo paradigma. Mas elas sabem que o sistema de FP, por exemplo, é insustentável e isso tem que mudar. Que, que é preciso haver. Um, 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 um modelo de bem-estar social não é necessariamente esquerda. Tá? Muita gente de, muitos países de direita têm modelos de bem-estar social, e, muito, e muitos dos setores de direita hoje no Chile defendem isso. Entendeu? Um modelo que não seja romper com o capitalismo, mas que seja um capitalismo mais, é, mais solidário, mais a favor de, das pessoas terem uma vida minimamente decente. Tá? Isso é praticamente... Não vou dizer que é uma unanimidade, mas você tem... É, quando, quando você vai numa manifestação como as que tivemos na, na revolta social de outubro e novembro, você via claramente isso. Não, é, não era uma questão de direita contra esquerda, embora, obviamente, a grande maioria ali quer um... Quer um novo paradigma com direitos sociais que historicamente estão vinculados à esquerda. Mas tem muita gente de direita que também já não aguenta mais o modelo ultra neoliberal chileno. Entendeu? E nesse sentido, eu acho que o Chile tem uma certa quase unanimidade em que as coisas precisam mudar. Diferente do Brasil, onde eu acho que isso está mais dividido. Ou seja, mesmo que o Chile vá para um cenário mais dantesco, de colapso do sistema financeiro e tudo mais, que pode acontecer, eu acho que. É, existe um consenso nacional de que as coisas precisam mudar. E eu tenho mais esperança nisso do que um consenso nacional do Brasil, que a gente não consegue ter consenso nem para resolver uma pandemia, gente, nem para tomar medidas de resguardo mínimas para a nossa saúde, a gente tem. E eu acho que nem isso... para abolir a cloroquina. É, não, aqui, aqui cloroquina não é tema, gente. O pessoal não, não toma que sabe que... É mancado, então... Só isso já é uma grande coisa. Só isso já é uma grande, um grande avanço. Vitor, eu agradeço muito sua participação aqui com a gente, acho que, cara, foi super, super, deu para ter uma, um panorama muito amplo aí da questão, não é fácil, né, resumir um país tão complexo quanto o Chile em uma horinha aqui, Faltou, faltaram temas, eu queria ter falado sobre a questão dos Maputes que estão presos, tem greve de fome... Mas fica aí também temas para uma nova conversa. A questão indígena na América Latina pode render aí um caldo, convidar outras pessoas também para falar sobre a questão em outros países. É uma ideia que me surge aqui. Estou anotando umas ideias para outros programas. Feminismo, Bom, é isso. Também, o, o feminismo, feminismo. hoje é o carro-chefe, o que manteve o, a, a revolta social de dezembro, desde as teses em diante. O feminismo Cara. é. Um carro-chefe das manifestações chilenas e tem muitas mulheres bem bacanas de entrevistar assim que tem ganhado um protagonismo muito grande no cenário político-social do país. Fantástica a ideia, também vou anotar aqui, muito bom. Bom, é isso. Te agradeço, espero contar com a sua participação aqui outras vezes. E bom, Obrigado, eu que, agradeço. espero que o alarme aí não tenha sido nada, que não tenha não, sido nem sem terremoto. terremoto. Alguma coisa foi, não foi terremoto, então tá bom. Bom, tá bom, então, querido, muito obrigado, um beijão, se cuida. Valeu, muito obrigado e um, um abraço e cuidem-se todos, por favor. Valeu, tchau, tchau. Gente, essa foi a entrevista com o Vitor Farinelli. Espero que vocês tenham, é, tenham se informado, tenham curtido. E eu quero lembrá-los, lembrá-las que ao contribuir com a Diálogos do Sul, vocês ganham este e-book que eu vou mostrar agora, ó. Tcharan! Guia para Entender e Superar o Fascismo no Brasil. Livro de Paulo Canabrava. A gente tem aqui pessoas incríveis. Opa! Pessoas incríveis que já contribuíram com a gente e ganharam este livro. Como a Lúcia Mari, acabei de ver meu e-mail e recebi o e-book, Guia para Vencer e Superar o Fascismo. E teve mais alguém aqui que recebeu o e-book hoje. Gente, então. É, boa tarde aqui, a Pâmela também recebeu Dialoguete Raiz, Pâmela Dialoguete Raiz está aqui com a gente há bastante tempo, sempre comentando, sempre participando, então, gente, colaborem para garantir aí o seu livro. Amanhã nós temos, Opa, eu estou me boicotando, está foda aqui, Ops. amanhã nós temos Dialogando com Paulo Canabrava, que vai trazer aí uma reflexão sobre o que está Rolando de mais importante aqui neste nosso Brasilzão. E na próxima sexta-feira, dia 17, nós temos uma entrevista com Vladimir Guilhamate. Vladimir, ele é presidente da Câmara Comercial Brasil-Cuba. Ele vai contar para a gente como é que está a relação Brasil com Cuba. O boicote aqui da minha internet é pesado. Bom, eu dizia que o Guilherme, é, Guilha, Vladimir Guilhermati, ele vai estar com a gente na próxima sexta-feira, 17. E ele trabalha há mais de 20 anos aí, e, e, fazendo essas transações Brasil-Cuba. E vai contar para a gente um pouco de como que é, como ele tem sobrevivido, né? Porque, afinal, existe um embargo, um bloqueio, bloqueio existe um bloqueio econômico muito impactante com relação ao país caribenho, tá bom? Espero vocês e amanhã dialogando com Paulo Canabrava. Beijos, abraços e nos vemos.